Lá, vamos fazer uma descrição aqui da orientação, né? O que que é um tupper, o que que é um divisor, tá? O divisor aqui, olha, ele é, o nome já informa, né? Um divisor, já divide o sinal. Então vai entrar um sinal aqui de 100%, ele vai dividir 50% para cada lado. Isso em dBs aí vai dar 3 dBs para cada lado de perda, tá? Ele está dividindo o sinal por 2. Aqui o tupper já tem uma perda diferenciada. Você entra o sinal que vai sair 3 dBs, né? E aqui sai 6 dBs aqui, ó, de atenuação. E nós temos vários tappers com perdas diferentes, ó. 24 dB, 12 dB, 30 dB. Tem um do lado aqui, ó, 9 dB. Tem um outro aqui, ó, 16 dB. Um irmãozinho dele aqui, ó, 20 dB. E o outro aqui, 27 dB. E esse aqui de 24. Para que que serve o tupper? O tupper é quando você tem aqui um projetinho, já estou até aproveitando da caixa aqui, ó. Tem uma antena, um amplificador, e você tem várias TVs aqui, tá vendo, ó? Em N pontos diferentes, com distâncias diferentes. E qual que é o ideal? O ideal é que os sinais cheguem equalizados para todas as TVs, né? Nunca tem uma com muito sinal, outra sem sinal nenhum. Então, para a gente conseguir isso daqui fisicamente, né? É usado um cálculo, né, de perdas, né? E onde, para você mandar aqui, quanto mais próximo do amplificador, você insere mais perdas, para permitir você injetar mais sinais ao longo do caminho aqui, ó. Então, conforme você vai se afastando, você vai reduzindo as perdas aqui, tá? De uma forma que os sinais fiquem homogêneos, iguais para todas as TVs ou receptores. E para isso é utilizado o tupper, ok? Eu espero ter orientado vocês aí, tá? É um produto aqui, ó, compacto, ó, blindado. Ele aguenta aqui, ó, de 5 MB até 1 GB, tá? Aqui está melhor focado, ó. De 5 MB até 1 GB. Ele é blindado, vai com conector F, ó, de alto acabamento, tá? E acompanha também aqui um parafuso de fixação aqui, se caso for necessário, né? Você fixar ele na parede ou algum lugar aí. Os divisores é a mesma coisa, ó. Ele é blindado, né? Selado, né? Que a gente fala, né? Conector F, ó. Tudo de alumínio aqui. Tratado, tá blindado. Também vai de 5 MB a 1 GB. Temos outros divisores aqui, ó, diferenciados, ó, 3 dB, 7 dB, 7 dB. Também é a mesma coisa, ó, blindado, lacrado, tá? De alta qualidade. Da aquário aqui, tá bom, gente? E outro aqui também, ó. Esse aqui é um divisor aqui de 1 para 4 aqui também. É a mesma coisa, vai de 5 MB a 1 GB, tá? Produto da aquário de alta qualidade. É isso aí, gente. Espero que tenha ajudado a esclarecer a diferença de um splitter e de um tupper, né? Tá bom? E ajudado aí. Pra que que serve o tupper aqui? A aplicação de um tupper já tá até na caixinha aqui. Só que aqui não fala que é um tupper. Ah, tá aqui, ó. Tupper aqui, ó. Legal, né? Já tá a orientação como que é feito um projetinho. Bom, aí se fosse dividir simplesmente para duas TVs, você usaria antena, um splitter, né? Ou um divisor, que é esse aqui, e jogaria para uma TV e para outra TV. Tá bom, gente? Um abraço aí. Espero ter ajudado. Inscreva-se no nosso canal. Tem sempre novidades aí sobre tecnologias e equipamentos de radiofrequência e telecom. Daí TVs também, tá bom? Um abração aí, boa sorte aí, até a próxima aí, valeu aí.